Eu tinha plena certeza, porque eu confio na justiça. Eu acho que a justiça sempre prevalecerá em tudo. Porque pela minha conduta, o então conhece minha conduta, sempre conheceu, como deputado estadual, como gente, como médico, como pai de família. Se eu fui um cidadão pacato, nunca tive nenhum problema, nem de justiça, nem de desacato, nada que desabonasse a minha personalidade, a minha pessoa. Ainda mais como prefeito da minha terra, onde eu sempre quis dar e dei todo o exemplo possível do cidadão, para que a juventude, aqueles que me seguem, se espelhasse na minha personalidade. Consegui credibilidade junto ao povo do Estado. E te digo sinceramente, nunca passou. Eu sou um cidadão inocente disso tudo. Há um complô, há um teatro armado todo atrás de mim para prejudicar a minha personalidade política dentro do Estado do Piauí. E eu tenho certeza, confio que na justiça tem gente capaz de sanar isso tudo. Se passou, eu entrei com recurso, alguma coisa se me cabe, e graças a Deus eu volto a comandar o destino do meu município de Zé de Prefeito, o município de José de Freitas, nesses 2 ou 3 dias em que o senhor ficou afastado, em que houve essa perspectiva de posse do segundo colocado, houve uma efervescência política muito grande. Como é que o senhor espera chegar hoje, José de Freitas, pacificar toda aquela situação de que a cidade foi acometida nesses dias? Rapaz, o que eu quero é dizer para o senhor voltar aqui e abraçar meus amigos, abraçar aquele que sofreu nesses 2 dias. O sofrimento é muito grande. Eu nunca esperei da minha vida acontecer uma coisa desse tipo, Antônio, sinceramente. Terça-feira quase passei mal de ver constrangido com a situação daquela, se caçado por quem? Por uma testemunha só. Não tinha dado no papel, eu li o papel todo. Uma testemunha foi dizer uma bobagem, uma mentira, desqualificado, inclusive colocando meu filho no meio disso tudo. Um negócio seríssimo, que é aquela história, eu acho que é preciso rever essa lei. Essa lei tem que ser deputados, tem que ser revista, e endurecer mais as coisas. Porque não é, eu acho que não é dessa maneira. Não pode dizer, você disputar a eleição. Você disputa a eleição, fica o cidadão olhando. Parado, não, que tem eleição, o Estado vai lá, enche de testemunhas fictícios para poder prejudicar a administração daquele que ganha. Porque, de qualquer maneira, você fica sempre esperando acontecer alguma coisa que a justiça venha me para, atrapalha, uma série de problemas que não é bom. Então, hoje eu estou muito feliz, muito alegre, muito satisfeito e agradeço a decisão, tanto a decisão inteligente, a decisão honesta por parte da Justiça do Piauí e do Tribunal Regional Eleitoral. Prefeito, bom dia, Pires Saboia. Prefeito, os deputados do seu partido, são 3, o senhor está no PSB, são 3 deputados, ninguém se manifestou na Assembleia a respeito disso. Aqui o senhor atribuiu, eles foram tomados de surpresa, não quiseram levar para o plano político, por que nenhum deputado se manifestou na Assembleia? Não sei por que, o Pires, aquela história, você... Hoje você até prefeito da defesa, tem uma deputada, a deputada Lívia Martins, que me ajudou muito. Ela foi impecável comigo. Eu sempre me manteve informado de tudo que se passava. Então, agradeço muito ao trabalho da Lívia e de todos aqueles do Piauí, todos que rezaram, que se aguardaram. Porque eu tinha certeza, pelo que eu vi, a peça jurídica que me caçou, a peça jurídica que entrou com recurso e pedido a cautelar. Eu tinha certeza absoluta que o juiz que fosse relator era só questão de examinar, porque você não pode ser caçado por prova testemunhal. Não existia nada documental sobre a minha pessoa, como não existe Zé de Freitas. Ninguém Zé de Freitas, da minha lá, de testemunha, que eu entrei em fórum,
disse que eu comprei voto de ninguém. Prefeito, o seu advogado, doutor Guiar, eu conversei com ele ontem à noite e ele estava muito otimista com relação ao julgamento do mérito, exatamente alegando isto aí. Tem previsão para quando será julgado o mérito dessa questão? Não, deve ser julgado. Eu espero que o mérito seja julgado o mais rápido possível, porque são etapas que vão passando e que as coisas vão terminando para que você possa voltar ao cargo, vai voltar ao cargo da cidade, vai administrar essa cidade. Eu tenho recursos, eu tenho quebra-vida, eu tenho emendas parlamentares, recursos de caixa econômica que vão pingando, elas vão, os recursos vão caindo devagar. E eles são aplicados em calçamento, em infraestrutura da cidade. E isso tem verbas fantásticas, eu tenho mais de um dia, quase 2 milhões, sem tudo. Então, aquela história, a prefeitura me tentou, o olho é grande. Então, eu não posso, eu tenho que ser devagar. Eu sou meio vou a Brasília e resolvo esse problema. Agora, isso tudo, ô Pires, aquela história. No dia 11, dia 10 de fevereiro, eu estava em Brasília sendo chamado entre os 5 mil prefeitos. Eu estava discutindo numa mesa redonda, eu e o prefeito de Campo Grande, do Mato Grosso do Sul, da capital do Mato Grosso, sobre os problemas das articulações, do programa articulado do Ministério da Educação para todo o Brasil, que faz parte dentro do Plano Nacional de Educação, com 28 itens, do qual eu estou aplicando em Zé de Freitas. E o resultado do Zé de Freitas é excelente, daí a prioridade que está tendo no Ministério da Educação. E eu vim de lá já pronto para conseguir o junto aquele caíque de antigamente, o creche infantil. Isso, quanto me atrasou. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, agora vem o carnaval. Tudo atrasou um terreno. É chegar com o terreno em Brasília e trazer a creche que o próprio ministro já me deu e o secretário executivo do Ministério da Guarda, somente isso. Ou seja, atrasa totalmente a tua administração e faz com que o cidadão que é reconhecido entre os 5 mil prefeitos, uma cidadezinha do Piauí sem prioridade, de estar sendo ocupando mesa redonda do Ministério. Qual foi o prefeito de Zé de Freitas que até hoje sentou e se destacou nacionalmente em Brasília sobre questões de educação e outras questões, como iniciativo do SEBRAE? Isso tudo é visto, você não é lembrado de nada. Então, que é um teatro formado por quem perde a eleição, que não tem o que fazer, que fica em justiça tentando provocar, tentando indomar a administração dos outros. Muito bem, eu gostaria de agradecer ao prefeito José de Freitas, Robert Freitas, pela entrevista ao programa Revista da Manhã aqui da Teresina FM. Tony, muito obrigado. Já li seu livro, gostei muito. E espero que você continue sempre nessa sua atuação de grande jornalista, radialista, junto com esse filho de Saboia, que isso é uma página de coisas boas que esse Piauí tem na pessoa de vocês dois. Muito obrigado, né, galera?